ontem fez 6 anos da morte do Fidel Castro. Então, eu fiz uma grande salva de palmas para ele, meu amigo. Thank you.
Roger Franco na guitarra. Meu brother, meu irmão, anos de viagem, de estrada. No contrabaixo, Felipe Andreoli. Outro grande irmão, também que divide a estrada, as alegrias e as tristezas, né? Isso é muito legal, a gente vai formando novas famílias, famílias maravilhosas. E o mais novo na família, porque de todos eu conheço há menos tempo, mas agora não tem mais jeito, já estamos até se agarrando no jiu-jitsu. Agora a coisa não tem mais jeito, né, Fernando José? Gostoso. Oh, show de bola, né? Na bateria, e curitiano ainda mais. Alexandre Pozan. E aqui na guitarra, além de um grande amigo e de um grande músico, um dos grandes responsáveis por esse projeto chegar onde chega, é o cara que realmente faz com que tudo isso seja possível, viabiliza, corre atrás. O cara é um workaholic mesmo. E a gente deve muito a ele. Sidney Carvalho.